A garotada do bairro 7 de Setembro já tem onde aprender e jogar futebol. No campo do 7, o professor Carlos Mendonça dos Santos, do Rossete, voltou a dar aulas para a criançada de 6 a 17 anos gratuitamente. As aulas acontecem todas as terças e quintas e o projeto tem o apoio dos supermercados Gueder. Segundo o professor, a iniciativa é importante, pois além de ensinar futebol, ensina valores e tira as crianças das ruas e da ociosidade. O pessoal aqui no bairro 7, a gente começou agora faz 4 meses, né? Com criança de 6 até 17 anos. E o trabalho está indo bem, graças a Deus, tem bastante criança, né? A gente está procurando orientar eles aqui, não é só no futebol, a gente procura passar para eles assim, a ser um cidadão de bem, que não pode ficar na rua, tem que ir para a escola. Tudo que eu aprendi no futebol, procuro passar para eles e as crianças têm um lugar para praticar esporte, né? Ficar longe das drogas, essas coisas que é importante também. Não é só jogar futebol, tem que ir para a escola e estudar. É isso que a gente passa para eles aí. Atualmente, 70 crianças participam das aulas nos dois períodos. Segundo o professor, alguns deles já estão demonstrando talento para o esporte e prometem despontar. É o caso de Danilo, de 14, e Thalisson, de 9 anos. Ambos sonham em se tornar jogador de futebol. É desde a infância, é um amor que eu tenho pela vida. Tem sonho em ser jogador? E tu acha que tá se começando bem aqui, vai te dar uma base? Sim. Por quê? Porque o senhor Rossetti é bom treinador, ajuda a gente, já tive várias chances, só que eu não tive, não pude ir por compromisso que eu tinha. É bom? É bom? Por quê? Ah, que eu aprendo mais. Sem ser jogador, futebol. Quem tem interesse em participar das aulas pode procurar a escola nos dias de treino. Além do bairro, o professor Rossetti desenvolve o mesmo projeto na margem esquerda, no campo da Sociedade União, atendendo a outros 70 alunos da mesma faixa etária. Lá, as aulas acontecem nas segundas, quartas e sextas.